Bom dia, meus amores, bom dia, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Iniciando mais um vídeo para o nosso canal, tá certo? Já deixe seu like, compartilhe, comenta. E se você não for inscrito, se inscreve e vem fazer parte aqui da minha família, tá bom? Tô ali fazendo um cafezinho da manhã, com vontade de comer um cuscuz, né? Coloquei o cuscuz no fogo, vou tá fritando ovos para tomar com café com leite, que deu vontade, gente, tá certo? E iniciando mais um vídeo aqui para vocês. Vocês viram aí, né, o cuscuzinho no fogo. E, gente, também tem uma novidade, né? Vocês que são meus seguidores, né, que me acompanham aqui no meu canal, né, vão ver que eu tô, vamos supor, eu troquei de geladeira, minha gente, né? Vou mostrar pra vocês, tá certo, meus amores? Uma geladeira melhorzinha, maior, né? A minha era pequenininha e tá aqui minha bênção. Ó, minha gente. Tá vendo, ó? Tá assim, minha gente, ó. Graças a Deus. Troquei aquela, né? Nessa. E voltei um dinheiro, tá certo? Ó, olha que bênção. Ela não saiu da loja, gente, mas ela tem pouco tempo assim de uso. Vou abrir aqui pra vocês. Não ignore, porque não tem nada. Só tem um feijão ali, ó. Porque eu vou fazer compras, né? Olha, minha gente, já tirei o feijão do congelador pra descongelar, né? Vou fazer um arrozinho e um frango. Aí, por enquanto tá assim, minha gente, porque eu não fiz compra ainda não. Eu vou fazer as compras e quando eu for fazer eu mostro pra vocês, tá certo, meus amores? Mas olha aí, gente, que bênção, né? Graças a Deus. Tá aqui, gente, meu café da manhã. Ovos, manteiga, cuscuz. Ó, vendo? E vamos tomar café. Tem bolacha também, mas eu não quero hoje não. Graças a Deus, né? Minha gente, já tomei meu café, já lavei a louça do café e escaldei um pedacinho de frango que tinha aqui e preparei, deixei ali pra pegar mais um sabor, né? Que hoje eu tô um pouco apressada, gente, que eu vou resolver umas coisas. Aí, tô fazendo tudo rapidinho, vou mostrar pra vocês aqui o franguinho. Uma refogada. Já que eu faço esse arrozinho aqui de pimentão com alho, que é muito gostoso, que eu amo esse arrozinho que coloca no lugar da cebola, é o pimentão, com bastante alho. Eu coloquei 2 dentinhos de alho grande, ó, aí vou refogar aqui e vou colocar o arroz. Aí deixa ele bem sequinho, nossa, é muito bom, gente. Pode fazer na casa de vocês. Ai, meu Deus, já coloquei o arroz. Meu fogão, gente, tá pegando só 2 bocas. Aí fica difícil, viu? E aqui, gente, tá o feijão. Eu tirei do congelador, tá aqui, ó, no fogo já pra ferver. Tá aqui terminando de fazer um pouquinho de purê com meu netinho e vou fazer um arroz. Aqui, gente, ó, já
Coloquei tempero, colorau, cominho, alho, tomate, pimentão e cebola. Aí já faz e vinagre. Já faz uns minutinhos que tá aqui, já pegou o gosto. A água eu coloquei aqui já pra ferver, né? Pra colocar, já pra adiantar. Depois eu vou colocar umas batatas aqui também. Vou fazer um purê e fazer um arroz. Ficou pronto o nosso almoço, gente, ó. Tá vendo? Tá uma delícia. Deixei bem pouquinho molho. Tá o feijãozinho aqui, ó. Feijãozinho preto. Tá aqui o purê. Tá aqui o arrozinho. Tá vendo, gente? Bem soltinho, ó. Tá uma delícia. Agora eu vou colocar o almoço pras crianças. Depois volto com vocês. Oi, minha gente. Aparecendo por aqui, gente, já à noite. Depois do almoço eu saí pra resolver umas coisas. Aí cheguei e tirei um cochilo, gente. Tá, ali, Larissa tá brincando ali. Aí então. Aí vou ali comprar pão, né? Pra jantar. Hoje minha janta só vai ser um pãozinho mesmo. Fazer um suco, pãozinho com hambúrguer e ovo. Somente pra mim, Larissa. Só, gente. Só isso mesmo. Perdão aí o barulho aqui das crianças, minha cara de sono. E é isso, minha gente. Tô aqui, frente à casa da minha filha aqui. As crianças estão ali, ó, brincando. E é isso, sobre isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe seu like, comente, compartilhe. Foi um vídeo bem curto mesmo, bem pequenininho. Mas foi minha realidade, foi tudo que eu fiz hoje, gente. Só foi isso mesmo, tá certo, meus amores? Que Deus abençoe cada um de vocês, tá certo? E até o próximo vídeo.